Mas o trem tá feio mesmo, tá feio demais, mano. Esse povo, eles joga muita sujeira, muito lixo na rua. Você é doido? Eu ainda tava limpando aqui, passou um carro, abriu o vidro, jogou o lixo pra fora do carro, quase acertou em mim. Ah não, que povo porco, viu? Deus me livre. E o pior de tudo é que já tá dando meu horário, falta 5 minutos pra acabar meu expediente. O pessoal não tá pagando hora extra não, viu? Olha o tanto de lixo. Ó, cartela de ovo, caixinha de leite, lixa. Ô, louco. R$2 aqui, ó. O pessoal tá jogando até dinheiro. Você é louco, vou guardar pra mim. Chinelo. Ah, não. Aí depois passa o meu supervisor, toma nota da sujeiraiada tudo aqui. E quem que se estrepa? Eu, o funcionário público, que tentou exemplarmente cumprir a sua função na sociedade. É... Você tá em casa, você tá achando que é fácil, né? Tá achando que a minha vida é fácil, né? Não. Né não. Inclusive, outro dia tava eu mortadela... Parou! A palhaçada! Ih, ela chegou sujeira. Mas é hoje que a porca torce o rabo? Aonde já se viu, rapaz? Em qualquer lugar do planeta... Todo mundo já ouviu falar em separação de materiais reutilizáveis? E o senhor aqui, ó, andando com um carrinho que mistura tudo! Mas falou nada com qualquer coisa, ah não, viu? Pô, acabei de limpar aqui, tava tudo limpinho. Zero. Na vida, viu? Ah, não dou conta não. Zero. Mais um pra sujar. Zero. Não, já tá dando um expediente já, preciso ir embora. Zero. Pronto. Meu caro, o senhor já ouviu falar em separação de materiais reutilizáveis? Rapaz, eu acho que soltaram todos os malucos na praça hoje, não é possível não, viu? Mas eu acho que é hoje que eu vou demonstrar a minha habilidade com a Sofia, viu? Sofia? É. Sofia. Sofia, maluco, Sofia. Agora que a gente tá mais íntimo, já se apresentou, você não podia vazar daqui pro outro lado da cidade não, cara? Ô, meu caro, o senhor atirou nota zero, em nota zero, em separação de materiais reutilizáveis. Olha aqui. Tá tudo junto e misturado! Mas o senhor quer que eu faça o quê? Eu tenho um saco só pra tirar o lixo que o mundo inteiro joga na rua. Vai lá na prefeitura, vai lá,
pedir mais um saco pra você ver o que, que eles vão falar pra você. Vai lá. Meu querido, que gambiarra é essa aqui? Olha aqui, ó. Ó, ó. Ai, terephthalate de polietileno. Policloreto de vinilo. Alumínio. Misturado com... pizza? De catupiry? Refrigerante? E brigadeiro de sobremesa? Ai. Rapaz, essa última parte eu entendi, é isso mesmo que ele falou. De novo, de novo, de novo, de novo, de novo, vamos lá. Zero. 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 Zero, zero, zero. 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 Aqui, zero. Deixa, eu tô cansado, tô fumado de novo aqui. Zero. Pronto. E zero. Cata aqui. Vai lá. O senhor é uma vergonha pra sua profissão. Epa, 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 epa. Parou, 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 parou. Sem ofensas, por favor. Mas hoje, meu caro, é o seu dia de sorte. Ainda resta uma vaga de formação pro meu curso de... agente ambiental. Agente ambiental o quê, ô? É formação rápida, sem blá blá blá, com diploma e tudo. Falei, Sofia, ele é maluco, Sofia. Eu precisava. O senhor, meu caro, é um gênio! De novo, de novo, de novo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Zero. Zero. Duvido que você adivinha. Zero. Zero. E pra finalizar, zero. Aqui, fumaceira. Eu não sei! O que, que era aquilo lá? É um redefinidor de atitude ambiental! Que máquina é essa aí? É uma farmagental! Mas quem é você? Eu? Sim! Onde eu sou? Um fracassado! Nossa, mas que drama, hein? Você é louco, tá parecendo até novela mexicana isso aqui. Você é louco. Vou nem me misturar. Ai, que nojento, olha só. Eu? Colocar meu dedinho aí, é louco, não. Oh!
Ale, hop, hop. Ale, hop, hop. Ale, hop, hop, hop.
meu, não mexe nisso aí não. Eu acabei de limpar aqui, cara. Ô, meu. Como as coisas podem se transformar, se ressignificar? Como assim? Lixo é lixo, mano. Se é varrível, é lixo. E eu, ó, aqui, ó, sou o gari. A pessoa contratada pra tirar o lixo que as pessoas jogam na rua. É isso aí, meu. Não, meu caro. Nem tudo nessa vida é lixo. Nem tudo. Fala isso pro meu supervisor.
Outro dia tava eu, Mortadela, lá no boteco, tomando guaraná no nosso horário de lanche e tal. Aí eu cheguei, estacionei o carrinho, olhei pra mesa, tinha um senhor lá, todo bonito, arrumado com a sua esposa e tal. Aí ele olhou pra mim, eu olhei pra ele. Aí ele pegou um guaraná, uma latinha. Aí ele... Glu, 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 glu. Aí ele amassou. Antes de amassar, ainda ele deu uma olhada pra mim. Aí ele pegou e fez assim, ó. Em vez de jogar no lixo, jogou em cima do meu pé, meu. Ô, louco, velho. Fiquei mal, mano. Aí a esposa dele olhou pra ele e falou, ô, você é louco? Você não tá vendo o gari aí, não, cara? Jogando lixo no chão, na rua. Pô, meu, fritei, velho. Sabe por quê? Porque eu não sou qualquer um, não. Presta atenção. Eu sei ler. Sei escrever. Certo? Fiz prova. Eu sou concursado público. Não vivo de varrer lixo do chão, não, galera. É mesmo, velho? É. A vassoura, pra mim, é tipo uma caneta. E a rua é como se fosse um papel. E ver a rua limpinha... É a minha poesia. Sabe por quê? Porque eu vim da rua. Por isso que eu gosto de ver a rua limpinha. Você sabia que tem gente que mora na rua, cara? É. É mesmo, velho? Sim. Então, tipo, você é o rei da vassoura? Sim. Sem ela, eu não sou ninguém. Ai, ai. Você tanto procura? O meu chapiléu! Como é que ele é? O meu chapiléu é redondo, pontiagudo, todo listrado e cabe direitinho no meu cocorote! Ah, é? Sei, não vi não. Tá na sua cabeça, não? O cara é maluco, mano.
Uia! É. É maluco. Ô, me fala uma coisa aqui, me explica um pouquinho mais sobre esse negócio que você tá falando, um monte de coisa aí, toda hora você repete a mesma coisa. Ah! Você quer saber, meu caro? Ah, só um minuto. Ah, da minha vaga de formação pra agente ambiental. Não. Não é isso não, cara. Esse negócio que você fica falando aí, pra separar os materiais, pra reutilização, e tal e coisa, e transforme, não sei o quê. Transformação, ressignificação, meu caro. Só um minuto. Onde eu coloquei? Ahá! Aqui. Você, vem pra cá, fica aí. O senhor, vem cá, fica aqui. Segura. Só um minuto. Não, aqui. Aqui não. Meu caro, nós temos aqui um saco, certo? Certo. Ele não tem nada deste lado, certo? Certo. E não tem nada deste lado aqui, certo? Certo. Volta para o lugar. Segura aqui. Ahá! Que foi? Segura. Lá, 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 lá. Quase que cai. Para. Aí, meu caro, sim? Você pega esse saco, você dá uma balançada, segura e repita comigo essas palavras. Tumba! É la catumba! É la tumba tá. Tá bom, vamos lá. Itumba, ilaquitumba, itumba, itá. Tumba, ilacatumba, ilatumba, itá. Itumba, ilaquitumba, itumba, itá. Samara, Samara, Samara. Isso, chama todo mundo aí. Agora, meu caro. Aquele objeto que nós jogamos aqui dentro, ele se transformou. Oh. Ele se ressignificou, meu caro. Esta é a mágica da transformação. Ei, dá até pra ir pro shopping com essa camiseta aqui, bonita demais, cara. Tô falhando. Mas olha, ela é pequena pra mim, eu vou levar pro portadela, meu amigo. Maravilha. Cidadão, ei, você não tá fazendo nada mesmo? Segura aí. Aí, segura nas alturas pra mim. Tá bom. Vai, Geri. Boa, tá bom, vai. Vai, garoto, vai. Ei! Ah! Tem certeza que isso aqui não dá choque, não? Choque? É! Claro que não. Rapaz, quando eu fiz prova pra gari, tinha também pra eletricistas, mas eu, ó, vazei. Morro de medo de tomar choque. Não tá rolando. Tá não? Não. Tá precisando de altura. Sai daí, Feliz. Tá bom. Boa. Lá nas alturas. Segura, hein? Tá segurando. Vai, Geli. Oh, tem certeza que é seguro isso aqui, cara? Oh, meu querido, não tá dando ainda. Tá rolando não? Tá faltando galego. Sobe aí. Tá bom. Vai lá, hein? Te prepara, hein? Vai, isso. Pra trás. Mais pra trás um pouquinho. Vou mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Agora, bota.
Ela parou, não quer tá funcionar. Parou, parou? Ah, eu acho que sei o que é. Lelelé. Tá faltando galinho. Lelelé. Agora vai. Lelelé. Ai, meu Deus. Sabe aí. Vou perguntar só pra, né? Tem certeza que isso aqui é seguro? Ha, ha, ha. Ha, meu caro. Então, vamos olhar. Lelelé. Vai lá, hein. Te prepara, hein. Tá preparado? Eu tô. Ah, lá. Mais alto. Mais depois, pra cima. Sobe. E aí, sintonizou aí, não? Como é que tá rolando? Desce. Estica, isso aí. Estica. Não tá rolando. Rolou, não? Mudar de lado? É, outro lado, que aqui não tá rolando. Aí vira pro lado. Aí estica. Aí abaixa. E aí? Nada ainda. Tô rezando aqui pra dar certo. Não tá dando conexão. Ah, já sei. Sobe. Te prepara. Estica pra frente, hein? Isso, tá quase lá, hein? Se prepara. Tá indo, hein? Pera aí que tá indo. Tá indo. Agora sim vai. Segura. Tá quase. Olha! Não é que deu certo? Ai. Agora sim, meu caro. Agora me dá isso aqui. Uou! Meu caro. E no latão, apenas resíduos. E nas latinhas, matéria rica para nossa salvação. Ei, calma aí. Queria que você falasse isso pro meu supervisor. Ah. Outro dia tava eu Mortandela lá, na calçada, tomando Guaraná no nosso horário de lanche, né, claro. Aí, de repente, o supervisor chegou lá, todo, né? Olhou pra mim, olhou pro Mortadela. Aí a gente pensou, ele vai falar que a gente recebeu um aumento? Vai falar que as férias tá chegando? Não! Ele olhou bem dentro do meu olho, no olho do Mortadela e falou, ô, seus lixos, cambada de vagabundo! Vamos levantar logo aí desse chão aí. Tem muito lixo na rua pra vocês tirar. É. Que o supervisor ainda vai te agradecer, meu cara. Ainda vai te agradecer. Rapaz, para tudo. Se o meu supervisor me pega numa situação dessa aqui, rapaz, eu tô lascado. Não. O que foi? O homem! O meu supervisor! Não. Deixa eu ter certeza. Como ele é? O meu supervisor? Não, sim, é ele! Ele tem cabelo preto, usa óculos, tá sempre de sapato marrom! É ele mesmo! Entra na minha! Se ele me pega, eu tô ralado! Entra na minha! Ale! Uou! Só um minuto. Senhoras e senhores, ladies and gentlemen, damas e cavalheiros, eu tenho a honra de vos apresentar ele, o mestre do adivinho, ele, o mestre da hipnose, ele, o mestre dos mestres, Mahadama!
Ei, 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 para, pera, pera aí, pera aí. Eu sou a madama? Entra na minha, entra na minha, entra na minha. Vai que vai. E para começar, nós, para mostrar nossa habilidade, madama irá mostrar um pouquinho do que veio aqui hoje. Madama? Sim? Fale para o nosso porco. O que é que eu tenho embaixo da minha mão? É muito fácil. Uma cabeça de uma boneca. Uma cabeça de uma... Só um minuto. E agora, para dificultar um pouquinho mais, com os olhos vendados. Ei, madama! Sim? O que é que eu tenho em minhas mãos? Dedos? Concentra, madama! Concentra, madama! Tá me dando sede, madama! Tiene água? Madama, se você demorar muito, eu vou levar uns 400 anos pra me decompor, madama! Uma garrafa de plástico com água? Uou! Ah. Agora vacia! Ai, que gostoso! Ei, madama! Sim? Continuando! Ei, madama! Qual é a cor do meu sapato preto? Branco. Ah, que branco, madama? Não? Não! Concentra, concentra, infeliz. Qual é a cor do meu sapato preto? Vermelho. Que vermelho, madama? Não? Não! Concentra, madama, concentra. Qual é a cor do meu sapato preto? Roxo! É a cor que a mim me gusta muito. Madama, repita comigo. Sim. Preto, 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 preto. Acertou! Acertou, madama! Acertei! Ah, madama! Sim! Deixa eu ver aqui. Ah, madama, eu tenho em minhas mãos, madama, um objeto milenar, madama. Objeto esse destinado a ver a hora, madama. Sim. Madama, sim. Esse objeto que possui ponteiros grandes, médios e pequenos, ele é de ouro ou de prata? Ele não é nem de ouro, nem de prata. De que é então, madama? Ele é de lata. Uou! Ah, madama! Sim! Ah, madama! Eu quero saber, madama, o que é que eu possuo agora dependurado em meu nariz, madama? Uma meleca? Que meleca, madama? Não? Madama, sim. Ele tem vidros, madama. Ele tem vidros, madama. Esta hora de lá amanhã, já bebendo? Não, madama! Não? Vê se te enxerga! Um óculos! Um óculos! E a meleca é o acessório! Madama! Sim? Agora, madama, nós iremos entrar pro nosso ápice! O nosso ápice irá contar com o número de... Madama! Sim? Esse número é muito dificultoso, madama. Nós iremos abordar um tema, madama, que é o seguinte, madama. Ô, faz, madama. Madama, tá tudo bem, madama? Estou sentindo um cheiro esquisito. Não é nada, de não, álcool. Madama. De álcool, não, não, madama. Não, não. Não, não, não. Madama, sim. Escuta. Samba, samba, samba. Madama! Sim. Eu tenho em minhas mãos uma caixita de fósforo, madama. Isso. Tá tranquilo, madama? Tranquilo, tranquilo. Consegue sentir a conexão, madama? Estou sentindo. Muito bem. Madama! Sim. A grande pergunta é: esse pequeno palitinho que eu tenho em minhas mãos, ele tá aceso ou apagado? Concentra, madama. E. Acesso! Uou! Uou! Ei, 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 tá tudo bem aí? Tá sim, madama, tá sim, madama.
Uou! Esse é o melhor momento do nosso trabalho. Nós iremos passar o nosso chapiléu. Isso, você... E aí, ele me viu? Viu nada. Picou a mula. Pão duro de uma figa, hein? E você ainda acredita num sujeito soturno que nem esse aí, viu? Ah, mas você quer que eu faça o que? Ele é meu supervisor? Mas e aí, ele já foi embora? Foi. Ela não tá vendo ele? Nadinha. E agora? Ah, agora eu tô vendo bem melhor. Tá vendo ele? Ainda não. Não? Não. Sobe aí. Tá vendo ele? Ainda não. Só um minuto. Madama! Ei! Tá vendo ele? Nadinha, ainda não. Ei, sobe aí. Vamos lá. Deixa eu ver. Ei! Ah! Ele está vindo! Ah, então age naturalmente! Ai, ai! Viu ele? Vi nada, rapaz. Acho que ele já foi embora, já. Poxa vida, velho. Ei! Que foi? Tu é de circo? Rapaz, eu já andei por muitos lugares, já fiz muita coisa. Eu sou quase uma estrela, cara. Show, estrela! Me fale uma coisa. Eu também. Ah, é? Eu também já fui de circo, rapaz. Legal. Eu tô aqui passeando, conectando, mas tá difícil, sabe? Tá muito difícil. Eu te perguntar, e essa antena aqui, pra que serve? É dela mesmo que eu tô falando, rapaz. Ah, é? Tá difícil de conectar. Se ela tivesse um pouquinho mais alta... Rapaz, se tivesse uma escada aqui, eu te ajudava, certeza. Uma escada? Sim. Ah, uma escada. Ó. Ai, me ajuda. Ai, meu pescoço. Me ajuda, meu pescoço. Me ajuda. Ah!
Ai, meu pescoço! Ai, minha barriga! Ai, meu pescoço! Ai, minha barriga! Ai, meu pescoço! Ai, minha barriga! Ei! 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 Oh! Oh, meu pescoço, minha barriga e minhas costas aqui, ó! Nossa! Que louco! Calma aí que eu vou te ajudar! Vai. Segura que eu vou... É rápido, hein? Último degrau, hein? Ei! Ai, ai, ô! Presta atenção! Nossa! Vamos lá, hein? Rápido agora, hein? Rapaz, cansei, cansei. Oh! O que que foi? Ai, ai, eu... Nossa! Pega a escada que agora vale. Ah! Vamos lá, hein? Agora é rápido, hein? Pronto! Pronto! Tô pronto! Ô, ô infeliz! O que que foi? Tu foi fazer o que em cima? Uai, fui pegar a antena pra te ajudar! E cadê a antena? Tá lá no chão! Tô vivo, gente. Calma aí, calma. Ai! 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 Pai brasileiro não desiste nunca mesmo, hein? Tô vivo. Ufa! Ai! E aí, deu certo? Agora ficou top! Legal! Ó, que beleza! Legal. Sente só! Legal mesmo, hein? Ficou tinindo agora, hein? Que legal, cara. Tá funcionando. Obrigado. Eu que vos tu agradeço, cara. Vem cá, dá um braço. Ai, ai. Que delícia. Que dia legal, gente. Que massa. Nossa. Tem uns 13 anos que eu não recebo abraço de ninguém. Que coisa, não? Você não quer tomar um cafezinho? Rapaz, café me faz mal. Me dá problema no estômago. Ah, mas tem um chazinho. Oh, chimarrão. Chá eu gosto, cara. Chá eu gosto. Bora, vem pra lá. Melhor hora do dia agora. Morrendo de sede. Tô aqui pra tomar um chá. Um minuto. Só um minuto. Agora sim. Tintim. Tintim. Ah, que as fontes não sequem. Mais consciência na cabeça e menos lixo no chão, viu? Boa. É bom, né? Que porcaria é essa aqui, meu? Fui eu mesmo que fiz. Eu reciclei. Ah, ô, oh, não é pra reciclar isso não, cara. Oh, que gosto ruim, ah, não. Oh, ainda bem que eu não chamei o Mortadela. Se o Mortadela tivesse aqui, ele não ia gostar também, viu? Que ah, né? Ai, credo. Quer ser alguma coisa legal, não?